Se você está pensando em fazer pós-graduação em educação, você precisa prestar atenção nesse vídeo, coisa bem rápida. Eu estou aqui para lhe convidar a conhecer a primeira especialização lato sensu em educação da Faculdade Social da Bahia. O título dela é Processos Educacionais Interativos e Culturas Digitais. Ela foi concebida em parceria com o Centro de Estudos e Assessoria Pedagógica, o CEAP, uma organização não governamental que há 26 anos atua focada em formação de professores. Eu queria que você pudesse conhecer, acessando o site aqui da faculdade, todos os detalhes dessa proposta. As aulas estão previstas para começar agora em março. Eu aguardo você.